E aí, meus minhas vizinhas, eu estou aqui para jogar Subway Surfers. Já vou falando direto. Se inscreva no canal e deixa o like aí, por favor, para me ajudar. No próximo vídeo, galera, eu vou mostrar os outros membros do canal e a apresentação deles, ok? Nossa, quase morri. A gente eu só vou jogar umas 3 partidinhas e acabou, tá? No próximo vídeo vou tentar ser mais longo. Eu preciso ganhar 10 coisas, 10 conchas. Agora eu vou vir aqui, peguei a mochila chata. É mesmo, eu tenho um skate. Tem skate, mas só que esse skate é muito bom. Causa que demora para ele cair. Que é esse daqui, a planta. Não! Se demorar muito essa partida, galera, vai ser uma partida só mesmo, tá? Porque eu não tenho muito tempo pra ficar gravando. Nossa! Quase que eu morro. Aqui. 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 Não. Ah, morri. Vou continuar. Nossa, mais uma vez. Não! Só mais uma partidinha. Essa daqui é a última, tá, gente? Então eu vou tentar caprichar nessa. Eu gosto muito desse jogo, Subway Surfers. Eu ia tentar gravar, eu tentando fazer no coins, mas só que eu não sei fazer no coins, então vou deixar pra próxima quando eu já saber. Vou aqui. Eu não sou tão bom nesse jogo. Eu só tenho essa skin. É a única coisa que eu tenho de valor nesse jogo. Essa é a minha skin. É a skin do robô. Não, não! Quase. Aqui. Isso, consegui 5 conchas. Agora eu vou tentar. Não morri. Galera, é isso. Valeu, tchau. Não esqueça de se inscrever e de deixar o like. Valeu!